costa! É, e só loucos iriam chegar tão perto assim. Vamos chegar mais perto ainda. E rápido, já é quase dia. Temos que entrar antes que os sóis gêmeos despontem. Yeah! Valeu a pena. Teremos que atacá-los. Não, espere. Seremos apanhados assim que nos mexermos. Thank you.
Vamos embora. Por onde? Cuidado! Keegan! Meus dias de viagem terminaram, meu amigo. Não, vamos tirar você daqui. Não, eu vou ficar aqui mesmo.